mais de 200 anos, os chapéus estão presentes no mundo, gente. E hoje eles servem para dar um charme a mais no visual das mulheres e também dos homens. Mas a Thaís Capello é uma designer de chapéus que está aqui para contar para a gente que, na verdade, né, Thaís, os chapéus antes cumpriam outra função que não era só de dar um charme para o look, né? Não, com certeza. A função de proteção, né? Os homens usavam muito. Depois, a partir disso, as mulheres começaram a usar, né, principalmente. Mas, realmente, eles vêm de uma situação bem funcional, né, do pós-guerra e tudo isso mais, né, os homens, né, principalmente usavam, né, até que as mulheres começaram a usar, né, também. E o chapéu é bacana porque, assim, a mulher principalmente pode usar, porque hoje, assim, elas estão entendendo que elas não precisam tirar o chapéu para entrar, não é uma norma de etiqueta, elas têm que usar, elas têm que sentar, elas podem sentar num restaurante usando um chapéu sempre muito charmoso, para até não desfazer, né, o cabelo, os penteados que elas fazem, né, então é bem legal isso. E hoje tem um monte de modelo, né, Thaís? Tem. Assim, por exemplo, esse que eu tô usando tem um nome específico, tem, né? Tem, esse daí é uma releitura do chapéu Fedora, né, que eles chamam, que é, já vem daquela ideia daquele chapéu Panamá, que é mais antigo, então a gente fez uma releitura dele, né? Uma releitura bem retrô, mas bem bacana também, né? Do chapéu, para sair um pouquinho do convencional, né? Esse daqui é o chapéu Júlia, né, que eu fiz. Até eu faço tudo em cima de uma pesquisa, né, uma pesquisa de pessoas, de atitudes de pessoas, né, looks de pessoas. Então a gente faço todo um estudo fora, na Europa, que é um hábito muito grande, né, de se usar os chapéus. Então nós fazemos muita pesquisa duas vezes por ano em Paris, Milão, para ver o que estão usando, o que tá. E lá eles usam muito feltro, então o que nós fazemos? Nós readaptamos nos tecidos, para nós podemos usar aqui no Brasil principalmente, né? E trazer esse charme, porque a moda hoje no Brasil está caminhando em passos de gigante, né? Então a gente tem que estar acompanhando. Alexandra, ela tá com o look ali todo despojado, né, com colete, um jeans. Dá pra gente fazer uma composição aí no chapéu pra ficar mais elegante, muito, né? Muito legal, muito legal. Dá pra fazer principalmente com esse, com o chapéuzinho Loli, que é um que você adorou, né, que é um coqueluche nosso também. Então ele é um chapéuzinho bem delicado, né, pra ela que tá com um look bem sóbrio. Não vai ficar demais, não vai ficar demais, então ela pode usar tranquilamente. E ele protege muito bem do frio também, né? Ele cobre bem as orelhas, né, no frio, e fica muito bacana. Aí, no caso, a gente viu várias misturas de marrons, né, com os tons nudes. Agora, se eu quiser jogar uma cor, né, na questão do chapéu, também dá pra gente pegar um chapéu de outra cor aí, né? Com certeza, né? É, até uma orientação, uma pesquisa que nós fizemos é justamente sobre isso, né? Por o inverno ser uma estação bem sóbria, né, com cores mais escuras, o que nós trabalhamos a ideia? A ideia de dar pontos de cores, né, nos looks, assim, de inverno. Muito bacana também, né? Qual outro você colocaria nela, assim, pra dar um ponto de cor? Ah, eu colocaria esse daqui. Com certeza eu colocaria esse daqui. Pra gente já ver a diferença, pra vocês aí de casa ver que realmente faz um, assim, todo o acabamento, né? Exatamente, ó, ele faz, é um rosê, né, ele não é um tom muito forte, né, junto com o verde, eu acho que ele faz uma composição, não fica demais, né? Patrícia, ela já tem um look diferente da Alexandra, ela tá de jeans, com uma t-shirt, jogou um colarzinho, mas a gente pode dar aí mais um up no visual dela com chapéu, né? Pode, com certeza, com certeza. A Patrícia tá com uma camiseta, assim, super moderna, mas em tons bege, né, preto, né, o colar que dá uma quebrada, assim, nesse moderno, dá um ar bem retrô, então acho que a gente pode compor o look dela com o chapéu Chanel, né, que a gente chama de Chanel, que também é uma releitura dos chapéus da Chanel mesmo, em tecido biodegradável, ecológico, né? Então fica perfeito, por exemplo, com o look que ela tá agora, ó, combina perfeitamente. Dá pra gente fazer
fazer outra composição com outro chapéu? Dá, que você indicaria aí? Eu indicaria pra Patrícia, eu acho que esse chapéu aqui, né, justamente pra compor esse look. Uma cor, exatamente, né? Ele vai continuar mantendo, né, a ideia do retrô, né, e ele vai dar um ponto de luz no dela e vai combinar muito bem com a cor dos cabelos, né, dos olhos, destaca também, né, o verde também ficaria muito bom também, né. E várias ideias para vocês abusarem, tanto no verão quanto no inverno, usando chapéus, né? E se você gostou da nossa matéria e quer rever ela, é só entrar no nosso site ericocasac.com.br.